é um clássico bem legal da Várzea, dois campeões de Kaiser, dois times grandes num bom campo. Como que o Darambu vem preparado para esse jogo de hoje? Ah, nós se preparamos, aí fizemos alguns jogos aí, né? Tem uns jogadores novos estreando hoje. Ah, jogo é lá dentro, né? Não tem muito o que falar. Os dois times é time que tem que ter respeito um com o outro, né? E é jogo difícil, mas nós estamos preparados aí. Estamos preparados para fazer um bom jogo. Ganhar vai vencer o melhor, se Deus quiser. É jogo mata-mata, é o jogo de mata. É estreia, mas também pode ser o último jogo. Isso influencia alguma coisa na postura do Danúbio hoje? Não, o Danúbio tem um jeito de jogar, né? Nós não costumamos ficar atrás esperando, não. Nós vamos pro jogo. Quando chegar mais próximo do final, aí vamos ver o que precisa aí, né? Se é dar uma segurada ou se vamos pra cima. Tá bom. Obrigado, boa sorte. Obrigado, boa sorte. É a estreia no campeonato, mas também pode ser o último jogo. É um jogo de mata. Isso vai influenciar na postura que o Botafogo vai entrar em campo hoje? Não, não vai influenciar, não. A gente preparamos um time para enfrentar esse tipo de situação, né? É, vamos jogar ali com três volantes, fechadinho, estudar um pouco o time do Danube para depois a gente sair pro jogo. Mas isso não está incomodando a gente, não, porque a gente veio preparado para ganhar o jogo. O Botafogo tem uma linda história na Várzea, aí já comemorou 60 anos de fundação, campeão de absolutamente tudo. Isso dá uma responsabilidade a mais para o time poder ser apontado como favorito no jogo de hoje? Não, porque essa equipe nossa é uma equipe meia com jogadores experientes, jogadores jovens, né? E nesse sentido, a gente, como eu te falei, vem para ganhar o jogo, não vem para vir aqui só para participar do campeonato, dizer que o Botafogo veio participar do campeonato, não, vem para ganhar o jogo e fazer uma boa campanha na competição para tentar chegar na final e ganhar o título. Tá bom, então obrigado. Vamos, Botafogo! Já tá pra virar.